Olá, você chegou bem na hora que eu ia contar uma história. Ela é pequenina, mas que tem uma grande mensagem para todos. Em uma vila, havia um homem famoso por ter sempre a resposta para todas as perguntas que lhe fossem feitas. Um certo dia, um menino que tinha como meta enganar esse sábio, pensou: vou pegar um passarinho em minhas mãos e perguntarei se ele está vivo ou morto. Se ele disser que está vivo, eu aperto a mão e mato. Se ele disser que está morto, eu o solto e ele sairá voando. O menino chegou para o sábio e perguntou: velho sábio, o pássaro que estou segurando está vivo ou morto? O sábio olhou bem nos olhos do menino e percebeu que ele queria lhe testar. Então o sábio respondeu: a resposta está apenas em suas mãos. Pois bem, isso nos remete que nossa vida é dessa forma. A resposta depende daquilo que nós tomamos por decisão. A resposta está apenas e justamente em nossas mãos. Espero vocês para as próximas histórias. Até breve.